Eu sou o Capitão America. Eu não. Deslizando! Eita porra! Precisa não, my friend. Já deu elástico já? Os caras são horrorosos aqui. Horrorosos. Aí, os caras são muito ruins, mano. Três caras trapando, biquei os três igual bola. O tal do massacre é horroroso. O massacre é o pior dos três ali. Tá doido, pô. Não, pode ser ruim sim não, pô. É verdade. Viado aqui! Feito por raio! Ah, viado, quis dar um de herói, foi isso! Como é que você morreu? Quis dar um de herói, foi só isso, viado! É, tá bom! Ele tá aqui no meio, toma esse desenho! Cara, deixa o cara na tora, velho! Sobre isso. Caralho, humilhei o Drumi agora, né, galera? Toma esse fatal. Humilhado. Toma. Brau. Toma, sobre isso. E nós vamos dropar agora, hein, galera? Matei. Mas tá muito forte pro drone. Mano, eu sou muito bom nesse jogo, velho. Eu sou muito bom nesse jogo, vai tomar no cu, mano. Me respeita, mano. Ele joga na hora. 1600 é absurdo. Nunca vi também. Nunca vi 1600 assim. Ninguém na história do. Eu jogo esse jogo. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Vai daí, velho. Chegou a ambulância. Mano, caralho, eu não consegui. Verdade, velho. Eu fui bater food, mas eu não consegui. Caralho. Eu fui bater a food e não saiu. Trágico, trágico. Curva ver, bicho. Alô? Alô? Ô, curva, mate. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média? Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Oi, eu sou o Ricardo e vem jogar o Papote comigo. O Papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível, e as papucões são baratinhas. O Papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o Tibia Global. Vem jogar o Papote comigo, link na descrição. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love.
chamo de pai! Ai, ai! So mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. Cara, eu bati muito preto, véi. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposte suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.